Aí, Luana. Mas foi benção, né? Oi, galera! Recém-casadinhos, né, marido? E eu aqui tentando fazer o celular carregar aqui. Não sei se vou conseguir, lá. Tá carregando. Galera, que emoção! Casar no escuro. Tá no meu bolso. Né, Nath? Nunca vi na minha vida alguém casou no escuro. Se alguém casou no escuro, deixa aí no comentário. Casei também no escuro, porque... Tem que... Só por Deus, né, marido? avisar o pastor. Gente, deu um temporal aqui de uma hora pra outra aqui. Acabou a luz. E chuva. Caiu chuva que eu nem pensei que ia cair. Tá chovendo muito. Agora deu uma parada, né? Pô, mas se você faz e tá com as luzes piscando aí. Tem luz, ó. Mas tem luz. Acho que deu problema na fiação da igreja. Pois é. Mas foi top, foi diferente. Deixa eu ver meu olho. Ai, de tanto que eu chorei. Tenho que pagar uma coca pra isso daí. Que raiva. Mas é isso aí, galera. Agora a gente vai pra festa. Nath tá aqui comigo, o esposo amado tá aqui, tá o Frainho, eu, o Larindo. Agora nós vamos Joguei duas coca. E os presentes da Luna. Os presentes meu, não, esse aqui depois eu vejo quem me deu, foi a irmã do meu marido. Depois eu mostro todos eles pra vocês. E é isso aí, agora vamos pra bebê. A bebê, amor? A bebê. Porque ali vai rolar a festa agora. Falei. Deve ter ido pra... Falar o quê? Eu tô me sentindo um bolo, gente. Olha o tamanho que tá aqui. Estamos na frente da bebê. Estamos na frente da bebê. Já. Esperando eles autorizar. Não sei o que estamos esperando, mas estamos esperando. Esperando a... Gente, olha meus cabelos, o jeito que já tá. Será que vai ter emoções? Será? Tá meio chovendo. Até chovendo. no carro a chuva tá me procurando, cara. Tá molhando aqui. Amiga, deixa eu vir mais pra cá. Peraí. Ai, meu, eu acho que eu tô em cima do teu vestido. Acho que buzinar um monte. Agora chegaram no tan, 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 tan. A gente não ponhou latinha, né, vida? Olha, gente, manchou tudo meu cabelo. Deixa eu filmar um pouquinho assim. Galera, agora estamos aqui esperando só sei lá o que, mas estamos esperando. Eu já tô toda destruída já, mas tudo bem. Eu tô o quê? Jesus, A chuva, gente, tá muito forte, mas tá valendo, né? Tá valendo. Pelo menos aqui tem luz, Mas na igreja, gente, eu vou mostrar depois a filmagem. Não tinha luz. Mas esse vídeo com certeza vai depois do casamento. Vocês vão já viram o que aconteceu. Enfim, estamos só esperando, não sei o que deu. E se alguém for embora, daí eles não sabem? Gente, eu já tô até com olheira, ó. Tan, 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 tan. Olha que bonito. Você pediu pra França e você deu certo as mesas que você pediu? Ah, eu não sei se pediu certo, em nome de Vou Jesus. encarregar de dona agora um pouco. Não, não precisa. Tem que levar alerguida. Que lindo. Meu Deus, vamos ter que ir rápido. Ah, a gente aí. Vamos! O perrengue da noite. Quase tá aqui a cabeça. Aí não dá. Ainda bem que o teu celular é iPhone. Calma aí, deixa eu mudar agora de posição, galera. Espera aí. Estão ansiosos? Muito. Nervosos? Muito descabelada também. O Rucão? Como o Rucão tá? Por que vocês acharam que tá mim? Cadê a Laurindo, galera? Deu certo as mesas? Deu certo? Por que eles estão ali? Calma, respira, foco. Ah, mas eu quero que todos eles se sintam muito bem. Olha, amor, até aqui nós... Eles estão esperando o Laurindo. Ai, não sei. Gente, o que tá acontecendo?
E a cada dia que passe, aumente mais esse amor. Duas alianças de ouro representa uma união abençoadas pelo Senhor, serão colocadas em suas mãos. E os dois sejam felizes na abundância ou na dor. E a cada dia que passa, aumente mais esse amor. Servirão um só Senhor, num só caminho andarão, numa só fé, num só amor, junto com Deus viverão. Que os dois sejam felizes na abundância ou na dor. E a cada dia que passa, aumente mais esse amor. Galera, olha a multidão. Mas eu nem sei a matéria E olha assim. te formei. Eu já sabia que Morde mais, não? se apesar de Eu não sei pra quem que é. Vem aqui, eu não posso. Achou danado. Parabéns. Vocês estão me surpreendendo, tá muito lindo. Deus abençoe grandemente vocês estão fazendo esse tipo disso. Foi isso, gente. Eu não posso chorar, de verdade chorar.